Nothing I can see but you when you dance, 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 dance. Feeling good, you're creeping up and just dance, dance, dance. Come on, I don't see the shoot to you, but you dance, dance, dance. Ain't nobody feeling so, so keep dancing. Meus bailarinos, como sempre, arrasando aqui nessa noite maravilhosa. Banda Big Time, tava com saudade de vocês, meninas. Vocês andam muito fugidos de mim, viu? Pois é, Dani, como é que tá? Tudo bem? Tudo bem, melhor agora. Estou muito feliz também de estar aqui. Obrigada, sejam muito bem-vindos, minha plateia maravilhosa. Meu bem, bom, e essa roupa com vermelho, oh, preto? Olha, o negócio hoje, eu comi tanto hoje que eu não sei como que eu coube nesse, nossa, nesse vestido aqui. Eu vi que Silvio? Barrigão que você tá, não, é sério, nossa. Não, é sério, você dá uns toques assim, porque esse vestido tem que puxar a barriga. É. Porque senão fica um negócio assim, sabe? Se a gente fica, às vezes a gente fica mais tranquilo, o negócio me dá um toque, faz bem, assim, um sinal você, assim que eu já murcho a barriga. Se você aumentar qualquer parte do corpo, vai ter mais dano, é mais beleza saindo. É. Ô Silvio, hoje a gente tá muito chique aqui. Temos uma convidada maravilhosa, eu sou fã dessa mulher. Quem? E ela tava ali atrás, ela tá bonita, viu? E eu até falei pra ela que acho que ela tá mais bonita de todos os programas que eu já vi. Modoro? Ela falou que era pra mim e pra você, aqui pra todo mundo, pro Brasil inteiro que ela se produziu. Posso chamar? É quem eu tô pensando? É quem você está pensando. Nossa plateia, hoje a gente tem uma convidada maravilhosa. Eu já vou chamar essa mulher. Vem pra cá, Rita Cadillac! Seja muito bem-vinda! Aqui hoje, hein, Silvia? Olha essa mulher maravilhosa. Rita, você tá demais, hein? Obrigada, paixão. Menina, vamos você. Sentar aqui comigo? Seja muito bem-vinda. Foi bem pra você hoje. Primeira vez que eu falo com a Rita. Primeira vez que eu vou te entrevistar, menina. Né? Fiquei nervosa quando eu jura? Soube, juro. Por que ficou nervosa? Não, para, não, nervosa juro, comigo. Nervosa. Eu que sou, como que fala? Eu sou foca perto de você, nada, na linguagem eu fiquei jornalismo. Nervosa quando eu soube. Sério? Juro, ai, fiquei que linda. Mesmo. Olha, tem tanta coisa pra te perguntar. Você sabe que eu sou muito fã de você, de verdade mesmo. Admiro muito a sua postura. Acho você uma mulher muito sincera. Obrigada. E acho que é muito legal a gente ver isso, assim. A gente tem que aprender. Acho que a verdade sempre é muito melhor, né? Assim, você eu tem muito acho. Verdade na sua vida, assim, que eu, pelo não, que eu vejo. Eu sou isso aqui. E assim, a sua história, né, o Rita, assim, eu acho que muitas pessoas, acho que até admira muito a sua postura, o seu jeito. Pelo fato, assim, de você ser uma pessoa, assim, que sofreu muito, assim, né? Não foi hoje, você tá quantos anos na mídia, mas 40 você, e poucos anos. 40 e poucos anos, né, na mídia, mas você teve uma infância muito difícil, sim. Né? Muito complicado. É. Foi criada pela avó. Eu também tive um certo momento, também eu fui criada um pouco pela avó. E foi momentos difíceis, assim, que você foi, passou, porque né? Eu nasci, assim, não sei como, por quê. É coisas assim de Deus mesmo, porque quando você nasce de um pai com leucemia e de uma mãe com tuberculose, e eu tô aqui, graças a Deus, doente eu não fico. Caramba, então, seu pai tinha leucemia? Leucemia. E a sua mãe tuberculose? Tuberculose, eu fui gerada assim. E aí você ficou vivendo com a sua avó? Sua avó com a minha que avó. Te criou? É, porque meu pai faleceu quando eu nasci. Entendi. E minha mãe me deixou com a minha avó paterna. E aí você conviveu com a sua avó mesmo, então foi educada pela sua avó. É, fui educada até os 17 anos. Você morou só você e sua avó, assim? É, até eu casar, quando eu casei, morei com ela e o marido, depois ela faleceu. Aí eu fui e você pra... casou super jovem também, né? Com 15 casei anos. Com 15 antigamente anos. Se casavam mais cedo, não, né? Eu casei porque eu queria ter liberdade mesmo. Liberdade? É, era pra ir pra sair de pra, casa. Pra sair de casa, pra mas ir pra boate. Mas a sua avó era muito rígida muito, com você? Assim, muito. Não, ela era rígida ao ponto assim. Ela me deixava livre, mas sempre cobrava muito. Então, essas cobranças, na minha cabeça, era pior do que se me deixasse presa. Jura? É, eu acho que sim.
Porque quando você tem a liberdade, mas é cobrada pela sua liberdade, então eu acho que é mais complicado. Difícil. E aí você casou, mas aí você namorou pouco tempo e já casou? Conheci meu marido em outubro e casei em janeiro. Nossa, pouquíssimos meses assim juntos. Mas você gostava dele? Não. Não gostava? Não. Casou? Foi, casei pra poder ser livre mesmo. Nossa, mas aí não foi difícil pra você? Que aí você ficou também... Você queria sua liberdade. Muito. Eu não entendia muito isso. Você queria uma liberdade, mas aí você acabou casando com uma pessoa, mas também você não tinha liberdade também, né? Também não tive. Aí foi pior, né? Porque aí era, não tinha mesmo a liberdade. E aí, tipo, aí vocês se conheceram aonde? Você e o seu... Na esquina da minha rua. Na esquina da sua rua. Aí você começou a se relacionar com ele. É, namorei, aí casou. Casei... Tive um filho, separei. E ele era bem mais velho que você, né? Bem mais velho, uns 10 anos. 10 anos. E aí logo você engravidou e teve... Logo engravidei, tive filho, separei. Aí já fui para fora do país trabalhar. A minha vida foi... Agora, é verdade que quando você estava casada, você pensava em se separar, né? Que você não estava feliz. E aí você só se separou depois que a sua avó faleceu? Só depois que foi que uma minha promessa? Avó faleceu, por quê? Porque ela falava que a mulher, quando casava, tinha que aguentar o resto da vida. Ainda era uma criação antiga, né? Coisa que, graças a Deus, a gente mudou muito. Mas era uma criação antiga, então você tinha que casar o resto da vida com ele. E aí depois que você separou, você foi para fora do Brasil? E fui. Como que foi? Assim, imagina, mora no Brasil, você é do Rio de Janeiro, né? É, sou carioca. E aí, de repente, você tá fora do Brasil, assim, é muita coisa, né? É, para dançar com uma trupe de 40 bailarinos e mais a Rogéria. Gente, que saudade da Rogéria, né? Pois é, e você eu trabalhei muito amiga com ela, da Rogéria. Muito. Ela me fez a Rita Cadillac. Ela fez a Rita Cadillac. Ela me fez aprender a me maquiar, a andar, a usar salto. Ela que me ensinou tudo. Que legal. E aí, e como que você foi parar lá? Foi por acaso. Uma amiga minha já dançava com o Haroldo Costa e com a Mary Marinho. E eu adorava dançar a vida inteira. Eu acho que eu nasci no balé. Só que meu sonho era bailarina clássica. Você chegou a fazer balé? Eu estudei balé, quase me formei. Mas o meu sonho era ser bailarina clássica. E fui parar num grupo de danças folclóricas para dançar fora do país, para representar o Brasil. E acabei fazendo um teste, passei e fui. E você foi uma das principais chacretes, porque tinha várias. Era, né? Uma trupe de 20. Mas então, como que era a convivência com essas 20, olha, não é fácil chacretes? Você trabalhar com mulheres, né? Porque a mulher briga com ela mesma, né? Porque a disputa já começa no espelho. Você olha no espelho, tô eu brigo baga, comigo mesmo. Opa, bem. Não é? Você já briga com você mesma. Então, trabalhar com mulher é muito difícil, não é fácil. Mas a concorrência era saudável lá dentro. Mas tinha algum desafeto, assim? Não. Tinha alguma panelinha, por exemplo, um grupo A, grupo B? Porque tinha muita mulher, várias mulheres. Tinha, né? Mas era muito legal. Mas quem que era as que você mais gostava? A minha panelinha era muito gozada, porque era a coreógrafa, a Dalva. Mas é porque ela morria de medo de tudo. E eu sempre fui a mais corajosa. Então, tinha show. Aí, tumulto, ela não precisa... É eu que fazia segurança pra ela. Ah, é? Jura que ela tinha medo? Porque ela tinha medo de todo mundo agarrar, mexer, não sei o que lá. E eu que fazia, porque... Olha. Não, eu não deixava, né? Então, aquele negócio. Passou a mãe em mim, ele já levou. Uhum. Então, era a segurança dela mesmo. Então, era muito gozada. Então era eu, a Dalva, a Índia Amazonense, a Lia Hollywood. Então, era uma turminha, assim, legal. E de onde que surgiu esse Rita Cadillac? Porque o seu nome é Rita de Cássia. De Cássia. De Cássia, né? Eu fui pra fora com Rita de Cássia. E quando eu voltei ao Brasil, que era férias, eu fui dançar numa inauguração de uma boate, e no qual eu ia inaugurar com o show do Paulo Silvino. E me chamaram pra dançar. Eu dancei. E o dono da boate, um italiano, Franco, o Giacomo Franco, ele disse que eu me parecia muito com a Rita Cadillac. Eu falei... Quem é? Que era uma que chamava Rita Cadillac. Pois Cadillac. É, que na década de 50 ela foi considerada rainha do stripper na França. Ah, que pois interessante. É. E como só. Meu nome era Rita, acabou calhando e ficando. E quando eu entrei no Chacrinha, não entrei como Rita Cadillac, eu entrei como Rita. Só Rita? Só Rita. Aí um dia contaram pra ele que meu apelido era Cadillac. Aí ele chamou um som pra Rita Cadillac. Aí eu besta lá, parada, nem aí pro mundo. Um som para Rita Cadillac, eu nada. Terceira vez, falei, opa, sou eu. Fui.
Aí já saí dançando a Pantera. Ai, ai, ai. E aí virou... Foi aí que virou Rita Cadillac. Virou Rita Cadillac. Olha que interessante. Daqui a pouco a gente tem uma surpresa pra ela, né? Você tá preparando uma coisa? Sim, ela que me aguarda. Depois você me fala o momento, tá? De você... Bom, eu vou dar um recadinho aqui agora. Daqui a pouquinho a gente vai fazer uma brincadeira. Você topa fazer uma brincadeira? Topo. A gente vai falar de várias pessoas que... Ixi, aí é perigoso. Por quê? Você vai falar a verdade? Ah. Não, eu falo a verdade. Não. Eu falo. Não, a gente gosta de você porque você é sincerona. A pessoa tem a sinceridade na ponta da língua, né, Silvio? Cuidado com brincadeira, eu vou dar um recado. Ô, Silvio, vai preparando a brincadeira aí, que eu já vou explicar pro pessoal de casa. Ó, tá vendo? O pessoal vai montar aqui. Tem várias pessoas que a gente tá ali. Vai ter umas carinhas. E aí você vai falar dessas pessoas, tá bom? É. Tem a primeira carinha aí, Silvio? Claro, inclusive. Não pode mostrar ainda? Essa aqui vai dar ibope, meu bem. Essa vai? É, bom, gente, segura aí, vai montando aí que eu vou dar só um recadinho aqui, eu já volto. Olha, você me prometa que não vai sair do palco, porque essa aqui é cheia de arapuca para os convidados. Ela é? Mentira, não é, toma não. Cuidado. Jura? Bonitinha não assim, é. Mas toma cuidado. Aí é que é perigo, né? Bonitinha é perigoso. Ô, Silvio. É. O que você tá falando pra ela? Você tá inventando mentira aí, vai. Não, é papo de amigo. Não, não é, não. Não é, eu ouvi que você falou aqui. Não tem isso, ai, não, ai, viu, Silvio? Vamos fazer, então, a brincadeira, Rita? Vamos, né? Vamos fazer? A brincadeira funciona assim. Olha, é o seguinte, deixa eu explicar a brincadeira, Silvio. Quer explicar? É claro, eu sou apresentador. Então vai, explica. Em cada número nós temos um personagem, um artista famoso. Eu vou revelar, você escolhe o número e depois... Você diz qual destes sentimentos encaixa melhor com a pessoa que você viu. Maravilha. Posso mostrar a primeira pessoa? Olha, é deixar ela escolher de um a cinco. Vai. Vai, escolhe uma pessoa. Gente, estão falando tanto desse número um aí, eu ia começar de lá pra cá. Então, vai começar no um? Eu ia começar do cinco. Mas aí não vai. Não, vou no 1. Pode ser no 5, você escolhe. Pode ser no 5? Pode, você quiser. Então vamos pro 5. Quem é? Rompem os tambores. Uau, Chaquinha! Antes de você falar, a gente vai fazer uma paradinha bem pequenininha, a gente já volta. Vamos falar do Chaquinha, já já, não saia daí. Nossa, uau, hein? Big time. Obrigado, arrasando gente. Aqui com a gente, hein, meninos? Muito obrigado. No telefone. Telefone para contato nosso de Curitiba, 41-99943-6662 ou 41-3323-7943. O nosso site bigtime.com.br. Arrasaram, meninos. Obrigado. Obrigada, viu? Obrigado. Daqui a pouquinho a gente tem mais Big Time aqui. Bom, gente, olha a nossa convidada de hoje aqui no Sensacional, Rita Cadillac, maravilhosa. Está sentada aqui no meu sofá, linda de viver. E a gente vai fazer uma brincadeira com ela agora. A gente tem vários nomes ali. Ela já escolheu o número 5, que é o Chacrinha, e ela vai falar do Chacrinha, escolhendo, né, uma palavrinha. Vamos primeiro rodar a materinha falando do Chacrinha, depois ela vai escolher, Silvio, né, alguma dessas palavras... Pra colocar ali na carinha do Chacrinha, na TV ali, ó. Ok? Roda aí, vamos ver. Algumas ex-chacretes já disseram que o velho guerreiro era muito rígido, exigente e gostava de tudo certinho. Tudo certinho? Era. Conhece aquele negócio, tipo assim, dizem que é mãe de Miss, né? Era. Ou então pai de virgem. Era ele. Exatamente. Com a gente. O Rita, ai, e a verdade, ai, quando vocês viajavam assim pra fazer shows, essa coisa toda, eles ficavam no quarto perto de vocês e ficava com a porta aberta olhando ficava. Se tinha ele algum era o garanhão. O quarto número um era o dele e o resto era nosso. E ele dormia com a porta aberta? Dormia com a porta aberta. E tipo, um olho no gato, outro no peixe, assim? Nego, aquilo ali tinha um consenso. Sério? Ele não gostava que nem ninguém se aproximasse de vocês? Não, ele não... Nós viajamos de avião, tinha que ser todo mundo do lado, uma do outro. Não podia ter ninguém estranho. Namorado, marido, qualquer coisa. Não podia buscar a gente na porta da televisão. Gente, ele era bem Caxias mesmo, então, era, né? Era, pai de virgem. Pai de virgem? É. Dessas palavras aqui, amor, inveja, conflito, rivalidade, saudade, raiva, mágoa, arrogância, qual? Ele merece duas, né? Que duas? É a saudade e o amor. Mas como a gente tem que escolher uma, né? Ah. Então eu vou na saudade. Na saudade? É. Muita saudade, né? Muita saudade.
Era um próximo, pai. Rita. Um, próximo. Dois, três, quatro. Cinco, três. Você vai? Três. Um, dois, três. Ih, caramba. O que, que tem aí? Ih, caramba. Fábio Porchat. Fábio Porchat. Eu pego. Tem uma bateria do Fábio Porchat. Ai, ai, ai. Em outubro de 2016, Rita Cadillac viveu um momento constrangedor no programa do Porchat e até chegou a abandonar a gravação. Eita, Porchat. Ei, Porchat, a gente vai, ó, queimar essa orelha aqui hoje, hein? Coitado, não, eu gosto muito dele. Foi uma coisa, assim, que foi posta pela produção ou por ele mesmo, porque aí não, também não me interessa. Mas foi mal colocada. Foi muito mal colocada. Ele é muito gente boa. Eu já fui no programa. Não, eu adoro ele. Eu fiz ele com a Tatá e tudo, tudo por audiência. Brincamos pesado até, mas legal. Se tivessem falado comigo da brincadeira, que era a inauguração da calçada da Sarjeta, ou eu falaria, ah, tá legal, maravilha. Ou então eu ia falar, gente, vamos mudar um pouquinho o nome, vamos brincar com outra coisa, menos isso, que eu acho muito pesada a palavra. Mas foi, me pega assim, de repente. E você abandonou o programa? Eu abandonei o programa, fui embora, mas não fiz o xilique que foi dito, tanto que depois ele veio e pediu desculpas pelo acontecido. Mas não ficou nada, mas vamos dar ali da palavra. É. Amor, inveja, conflito, rivalidade, raiva, arrogância, mágoa. Eu não fiquei com nenhum desses problemas com ele, porque a gente fez as pazes. Mas vamos botar o menos assim, mágoa, pronto. Mágoa. Tá, mágoa. Mágoa, mas já tá resolvido já, né, muito Rita? Porque ele é um bem cara muito bem resolvido. É. Um, dois, quatro. Ah, vum. Ela tá tudo assim, né? Ih, caramba! É ele? É ele, Gugu Liberato! Vamos ver, o que o Gugu aprontou com a Rita aí? Vamos ver. Rita Cadillac afirma que recebeu o diagnóstico errado no programa do apresentador Gugu Liberato. Como assim, diagnóstico errado, Rita? Que era um tratamento de fenol no rosto. E fui fazer uns exames e deram um exame que eu tinha isquemia do meu cardio, não sei o que. Eu sei que eu estava morrendo. Porque o médico olhou para minha cara e só falou assim, você sabe que você pode morrer a qualquer minuto? Deus me livre, que horror. Aí eu caí, eu entrei assim num parafuso danado. Gente, que loucura. Mas depois disso foi resolvido, eu fiz todos os exames, comprovou que eu não tinha nada, que foi dado um diagnóstico errado. E que eu não tinha nada. Eu falei, graças a Deus, porque até show ninguém queria mais contratar, né? Porque, nossa. Né? Quem vai contratar uma pessoa que pode morrer no palco? Eu fiquei assim, quase um mês em depressão mesmo, achando, nossa, que eu ia, Rita, morrer mesmo. Até que saiu todos os exames e comprovou que eu não tinha nada. Aí fiz essa transformação há pouco tempo. Vai fazer um ano agora que eu fiz. Tá lindona, né? Você gostou do resultado? Você fez dente, fez tudo, né? Eu amei. Né? Pra mim foi assim, a melhor coisa que teve, esse tratamento do Gugu, porque a minha autoestima foi lá pra cima. Hoje em dia eu me sinto ótima, nossa, linda, tá bela e maravilhosa. Né, Silvio? Claro. Qual que é a palavrinha pro Gugu? Será que eu só posso botar amor. Amor? Eu posso botar amor pra, mas já pra vai Gugu. Gastar o amor? Eu gosto muito dele. Eu tenho um amor muito grande por ele, um carinho muito grande. Ele é muito querido. E eu tenho que agradecer porque eu me renovei graças a ele. Então a gente tem que ser agradecido às pessoas, né? É verdade. Eu sou sempre agradecido às pessoas. É verdade. Qual que é o próximo, Silvio? Dois e quatro, né? Ah, dois, né? Dois? Bom, você não vai conseguir ver, eu creio, daí, mas eu vou tentar lhe mostrar. É só você falar, eu vejo. Falo. Olha lá. Eu chego olha aqui lá, um pouquinho. Olha lá, olha lá. Maria Odete Brito de Miranda. Olha, na ponta da língua o nome dela, né? É bom saber o nome das inimigas, dos amigos, todo mundo. Olha, nós somos amigas. Tem vídeo da Gretchen? Tem. Então vamos ver aí, vamos ver. Nos anos 80, Rita Cadillac e Gretchen rivalizavam como rainhas do rebolado. Tinha uma rivalidade entre vocês, a rainha do rebolado? A rivalidade que nem, vamos botar assim, Emilinha, vamos vindo de lá. Emilinha e Marlene, que era a rainha do rádio, aí tinha rivalidade, Gretchen e Rita, Anitta, Cláudia Leite e Ivete Sangalo. Entendi. Então, são rivalidades que a mídia acaba criando. Entendi. Que, de um certo modo, é até legal, porque você acaba movimentando as pessoas. Mas a gente não tem rivalidade nenhuma. Nunca eu não teve. Posso te falar que eu sou amiga
Não, você e ela são duas pessoas que sempre se mantêm mesmo na mídia, né? Impressionante. Pois é, né? Nós estamos sempre ali, graças a Deus, amém. As pessoas falam assim, gente, como é que vocês sobrevivem? Não sei, só Deus sabe. Só Deus sabe. Sobrou o último, né? E os o amigos, quatro. Né? Não, falta a palavra. Gozado que com ela eu não posso. Vou botar rivalidade, mas não existe a rivalidade, porque sim, eu não tenho outra palavra claro, aí pra me botar pra ela. Claro que não existe. É uma rivalidade, assim, saudável, né? Saudável, pronto. Vamos lá. Aquela coisa que é bom pra dar um burburinho, vem, né? Não, que é saudável mesmo. E é bom ter rivalidade. Ai. Já pensou só ter o ritmo, vamos dizer, o gênero, Gretchen? Pô, ela vai disputar com quem? É. Vai ter show pra quem? Não, tem que ter show. Tem que ter 10 gêneros iguais e tudo bem. É isso tá aí. Tudo lindo. Várias. Olha mais quem um. Ficou. Quem é? Quem ficou? Vamos Boa ver. Boa sorte pra você. Boa sorte. A Andressa Uraki. Responde daqui a pouquinho, eu vou dar uma dica e a gente já volta. Rapidinho. Vai pensando aí, Rita. Andressa Uraki. Parece que teve um TTT com vocês ali lá na fazenda, né? Uma coisa, um barraco, aquela coisa toda, mas parece que depois ficou bem, né? Ai, ai, ai. Andressa Uraki. Andressa Uraki. Vamos ver Meu o Meu Deus. Rita Cadillac detona o comportamento de Andressa Uraki, sua colega de confinamento em A Fazenda 6. Foi terrível. Foi terrível? Foi. A Fazenda 6, para mim, foi a coisa mais difícil da minha vida. Foi mais difícil? Foi. Assim, de tudo foi. Que você já passou? Foi. Dos porque foi muito pesado. Da vida, de tudo? Foi muito pesada. Sério? Porque eu não gosto de barraco, eu não gosto de gritaria, eu não gosto de briga. E se sentir presa foi a primeira vez na minha vida que eu estava. Você se arrependeu de ter participado dessa edição? Porque depois você participou de novo, Aí né? participei a da 9. Ah, mas foi o fácil. Cachê era 9 bom. Foi ótima. Não, na época o cachê não valia muito não, mas foi legal pra mim, foi legal. Mas eu queria ter a experiência de ir, porque tanto que em 2011, eu confesso. Fala. Eu me inscrevi no BBB. Você se inscreveu no BBB? Jura? Mas famoso não pode em entrar. Em 2011, pode? Mas eu mandei. Falei, jura, vai que... Jura que você se inscreveu? E você mandou a fita, aquela coisa Mandei de falar? Mandei tudo, fiz videozinho. Que vídeo que você fez? Ah, eu fiz eu falando. Aqui eu sou a Rita Cadillac, mas, poxa, tô precisando de uma ajuda. Quero entrar, quero fazer acontecer. Gente, que bonitinho. Não mandaram eu. Coitada de mim. Mas aí eu fui parar na fazenda. Eles não colocam, acho que. Não, mas gente disseram famosa. Agora, olha o próximo, pelo amor de Deus. Boninho, eu já soube que vai ter o de famosos. Bota eu, hein? Nossa, isso é muito legal. Bom, mas a Andressa Uraki, vocês teve um. Então, uma aí treta foi um ali, atrito, né? Tivemos um atrito lá dentro por uma coisa que ela achou que eu estava falando mal dela e eu não estava falando mal dela, nem do empresário dela. Eu estava tentando amenizar a situação que estava pesada. E acabou eu pagando o pato. E eu acabei pagando pato, maravilha. Então, na época, eu fiquei com muita raiva dela, mas muita raiva. Jura? E depois acabou passando algum tempo, aconteceu todos os problemas com ela, eu me fui e tentei falar pra ela que eu tô com ela, poderia, no que eu pudesse ajudar, eu ajudaria. E depois de um certo tempo, a gente se encontrou, ela me ligou, eu mandei uma mensagem para ela, que achei ela muito bonita numa das fotos do Instagram. Falei, você tá muito linda, você tá uma pessoa diferente. Iluminada, né? É, muito, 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 muito. Então, ela mandei para ela, ela né? ligou para mim, a gente conversou, fomos, saímos, batemos um papo. Você enxerga ela uma pessoa totalmente diferente do que tudo? Ela é outra pessoa, ela nasceu, ela se lavou, ela se libertou ela se de limpou. Tudo aquilo, né? Por isso que ela, quando ela se limpou tudo aquilo que estava dentro dela ali... Que ela virou uma outra pessoa. Ela virou outra pessoa, né? Ia estar de parabéns. E talvez não, ela voltou, resgatou o que ela era, né? Na verdade, Na verdade, acho. É o que ela tinha que ser a vida inteira, a vida mas toda a ilusão... E a ilusão, uma ilusão exatamente. Isso é uma ilusão, as pessoas... Imagino assim, ai, artista vive nadando em dinheiro, vive isso, vive aquilo. Não, não é bem assim, não. Tem uma luta, sabe? A gente batalha todo santo dia. Você mesmo, né, Rita? Você batalha, eu batalho pra criar todo seu dia. Filho mesmo, você teve que ralar pra caramba. Sozinha, né? Eu ralei sozinha. Até o dia de hoje eu ralo sozinha, sou bem, eu mas mesma. Mas você falou bem dela agora, mas agora só sobrou palavras Não, que... eu botei, não botei? Não, bota agora. A gente não colocou eu ainda. Não botei, raiva. A raiva?
Foi, raiva. A raiva daquele momento. Daquele momento. Naquele hoje momento. Não. Hoje não, mas. Naquele né? momento. Hoje, se eu fosse botar, eu ia botar amor pra ela. É hoje, como, amor, é como poxa, botei mágoa. Mas não tem mais a mágoa. Então é uma raiva ao contrário, é isso? Foi exatamente o que ela foi uma raiva, mas não foi. É a mágoa também. Mágoa você bota de cabeça pra baixo, porque não existe mágoa. Isso que passou. É, ai, ai, ai. Ô, Rita, você é uma pessoa, assim, religiosa? Sou. Você já teve algum milagre, assim, na sua vida? Eu acho que eu... Todo dia eu tenho um milagre na minha vida. Tem, assim, algum especial, assim? Que você passou, assim, que... Nossa, você falou, meu Deus... Não sei, se tive vontade de perguntar isso. Não, eu acho que o maior milagre na minha vida é eu estar viva, eu ser o que eu sou. E assim, milagres a gente faz, milagres. É, milagre de você estar vivo todo dia, milagre de você conseguir fazer amigos, milagre de sobreviver mais uma fazenda e querer ir para um BBB. É doida, né? Nossa, você sempre está assim, cheia de gás mesmo, né? Não, de onde eu que tô, vem essa vou. Energia? Tudo é da fé? Essa, eu acho essa que é a fé, boa. Eu acho que é de mim mesma, nasci com isso, porque eu sou uma pessoa muito séria. Às vezes você me vê muito séria, mas é aquele negócio, eu tô presa. Na fazenda eu sei que eu fazia caras feias, eu ficava emburrada, tudo isso. Mas era medo de estar ali, era saudade da minha cachorrinha. E eu, por exemplo, teve um dia lá que eu chorei muito, mas chorei assim compulsivamente. E todo mundo dizia assim, Rita, fica calma, você não vai para a roça. Falei, gente, não tem nada a ver com a roça. Pelo amor de Deus, não tem a ver com o programa. Mas eu tô alguma coisa estranha. E quando eu saí do programa, eu soube que naquele dia a Angel foi parar no hospital. Ai, você... Nossa! Você teve uma super você intuição. Entendeu? Então eu tive uma sensação. Começou a te dar um vazio, uma tristeza. E eu não sabia o que era, né? Então, isso tudo me dá muita força, porque eu consigo passar naquilo, eu consigo estar lá embaixo e, de repente, do nada, eu subo, graças a Deus. Mas isso tem um ditado muito, muito antigo, que eu fui criada com esse ditado, que quem tem padrinho não morre pagão. Eu não digo isso. Eu digo que quem tem amigos não morre pagão. Então, graças a Deus, eu tenho muitos amigos que me ajudam a vida inteira. Nossa, bem forte o que você falou, bem emocionante, viu? Parabéns pela pessoa que você é. Não, eu sou. Eu acho que muitas pessoas que estão nos assistindo agora, né, que às vezes conhecem um pouco da sua história, um pouco de você. É muito legal, porque às vezes a pessoa tá em casa agora, triste, deprimida, sem rumo. E ver você falando isso... meio que acende, né? Uma vontade de viver. Tem que viver, nego. Morrer pra quê? A vida é tão linda, né? A gente fica triste, a gente chora, a gente esperneia, bate, faz, acontece. Eu faço tudo isso. Mas falo, gente, eu tenho que sobreviver. Eu sou uma sobrevivente, eu vou sobreviver, eu vou passar por isso e me aguarde. É isso aí, me aguarde. Não, e falando em aguarde, você acabou de fazer um clipe, né? Cadê o clipe? Eu quero, tô louca pra ver. Olha isso! E aí foi feito tudo antes de eu entrar na fazenda. E doida pra calar. Olha que bumbum é esse, olha isso. Que máximo! Essa música é muito boa, né? Esse figurino foi você que escolheu tudo? É tudo meu. Tudo as roupas suas que você pegou pra fazer? Gente, e eu lindo. Desenho. Você que desenhou o vestido? Foi na costureira e fez? Eu falo, eu quero assim. Sério? O problema é seu, se vira. Sério? Você dá ideia? Foi eu lá dou ideia pra executar? E seja o que Deus quiser, vamos nós. Ô Silvio, que história é essa que você fez uma coisinha? Ó a pessoa! Ui! Que isso? Olha... Gente! Ó, a pessoa vai se revelar agora, né? O negócio é...
Ai, que ai, é ai. Isso? Você, é, você fez muito negocinho assim, hein? É, você que entregou é o, seguinte, o negócio agora, hein, eu Silvio? Tô sentindo que a minha batata tá assando aqui na Rede TV. Eu já tô ensaiando telegrama animado com a Pantera, Rita Kalhambeck. Agora é o seguinte, ah, tem uma parte do show da Rita que você não sabe... Eu acho que eu sei. Não, você não, esse você não sabe. Ah, não sei? Que ela canta, rebola e ela larga o microfone no chão e volta pra buscar. E essa hora é o Ibope. E eu não consigo fazer essa parte. Eu queria que ela me ensinasse. Ah, eu quero. Eu também não sei. Eu quero aprender também. Então vamos lá. Que jeito que é? Oh, gente, olha... Rita, você tá muito... Gente, olha isso, o corpo dessa mulher. Tá bom, 64. A nossa câmera 3, por favor, dá um close nessa mulher. Olha aí essa mulher. Fala sério, Brasil! 64, hein? Olha isso! Tem 64. 64? Bem rodados. Imagina quando for 69, então, hein, Silvio? Oh! Vamos lá, então? O que você quer, ai, capeta? Ai, ai. Aquela parte que você abandona o microfone, dá um close, volta pra buscar. Vamos lá. Vai, peraí, vai. Como que é o negócio? Eu quero fazer também, peraí. Ui. Deixa aqui. Mentira, você vai fazer? Vou fazer. Deixa o microfone aqui. Larga o microfone. Ei, parou. Não, segura. Você não pode dobrar o joelho. Tá, tem deixa fazer. O microfone no chão. Mas meu salto é muito... Gente... O dela é bem alto. Não, eu tenho que fazer isso, gente. Vai. Agora volta e pega. Gente, tem que ter um alongamento. Vou te falar, hein, Rita? Não, mas você é muito elegante pra fazer isso, viu?